Olá, que tal? Como estás? Ojalá que bien. Este programa é Gotas de Paz, programa católico de evangelização levado adelante por nós outros, los hermanos capuchinos, juntamente com um dedicado grupo de fieles laicos. E nos dice el Evangelho de Juan: tanto amou Deus al mundo que entregou su Hijo único, para que todo el que cree en él no se pierda, sino que tenga vida eterna. Mire, mi hermano, mi hermana, qué expresión sumamente profunda y optimista. Tanto Dios amó el mundo. Y cuando nosotros miramos, ¿verdad?, nuestra sociedad, nuestro mundo, tantas y tantas veces da la tentación de decir: ¿qué mundo? Imundo. Por la violência, por la delincuência, por la maldade, por las coimas, por la corrupción, por tantas coisas, enfim, que nos dejan apenados de ver de quanta maldade é possível ser humano. Sin embargo, Deus não nos abandona. E por isso que disse: nos enviou a su Hijo único, unigênito, que é Jesucristo, Deus de Deus, luz de luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, para que todo aquele que cree em Ele não se pierda, sino que tenha a vida eterna. E acá está um desafio que devemos alimentar, que devemos crescer durante toda a nossa vida: creer em Jesucristo. Pero, por supuesto, esta fé não pode ser solamente um sentimentalismo. Porque de repente há uma que outra pessoa que pensa que a fé é só um tipo de um calorzito del coração. Não. Fé em Jesucristo significa um estilo de vida. Significa ter atitudes nobles. Ter um coração verdadeiramente fraterno. Então, esta fé, que desde agora, em esta realidade ambígua de luzes e sombras em la qual estamos, uno vá sembrando, vá já sembrando uma realidade melhor. E aí sim, que ninguno se pierda, pero que tenga la vida eterna. Consolémonos também e motivémonos com esta perspectiva. Temos que ir hacia la vida eterna, preparar, digamos assim, nuestro lugar allá junto a Deus. E uma vez mais, pidamos que Cristo nos ilumine. Que o Senhor sempre te bendiga e que pueda usted amar a este mundo por amor a Deus e mejorar las realidades negativas que estão alrededor nuestro. Que Deus te bendiga em el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amém. A todos ustedes, paz y bien.